o Rick e hoje vamos jogar aqui pra dizer motovlog, motovlog. Tem aqui questão de motos e várias motos aqui, maneiro. Então, vou comprar 3 motos. Não, por enquanto eu vou ir com a minha, pegar aqui a minha, vou com essa aqui mesmo. Eu vou com essa BMW aqui. Então, libera pela gente, como eu vou pôr LP. Chegando, mas aqui fica, caramba, eu vou ler uma hora de personagem. Então, vocês que não funcionam pra caramba. Então, com minha moto, vamos agora, pegar outra moto aqui, vamos pegar outra. Se eu criar. O Santander assumiu uma dívida. Toda semana. Só vai acabar quando tiver 6 minutos, beleza?
Vamos lá então. Então tá bom então. Calma aí. Então tá bom então. Vou arrumar agora.